planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no, I do. Bom dia, boa tarde, boa noite, galera! Tudo bem com vocês? Vamos ali fazer um videozinho na zona sul de Uberlândia. Vamos lá. Hoje, domingo, 18 de dezembro de 2022. Acabamos de ver aí a Argentina ganhar a Copa do Mundo em cima da França. Da França, né? E agradecer a todos vocês pelo like, pela inscrição. Gratidão a todos. Muito obrigado por todo o apoio que o canal tem recebido de vocês. Eu poderia falar o nome de alguns aqui, mas vai faltar outros. Então eu prefiro agradecer geral a todo mundo. Muito obrigado de coração. Gratidão a todos. E eu, Carlos Alberto, Lilia, Roy, agradece de coração, né, meu bem? Obrigado, obrigado a todos. E vamos ali com a gente fazer um rolezinho na zona sul de Uberlândia. Vamos ver como é que tá lá o movimento depois do final da Copa. Obrigado a todos pelo like. Gratidão, gratidão, gratidão. Vamos lá ver como é que tá a zona sul. Tarde de domingo. Tempo fechado hoje, Uberlândia. Aqui, se a gente pegar aqui subindo a Nicomedes Alves dos Santos, vamos lá para Jardim Caraíba, Zona Sul. Aí eu parei aqui para registrar a Nicomedes Alves dos Santos. Aqui para quem vem do centro. Aqui é para quem vem do centro. E vai cair um pé d'água hoje, viu? Mas aqui nós estamos. Aqui nós estamos na Morada da Colina. Rua Rita, Morada da Colina. Seguindo aqui a Nicomedes Alves dos Santos, daí sim nós vamos lá para a zona sul, Jardim Caraíba. Olha que tarde linda, ó. Mas clima de chuva aqui, viu? Olha as nuvens pesadas ali. Vamos lá gravar? Vamos lá gravar, gente, antes que aquela chuva venha, viu? Vai cair um pé d'água. Agora é dezembro aqui em Uberlândia, nessa região é só chuva mesmo, não adianta não. Então é isso aí. Vem comigo, vamos lá. Vamos começar o vídeo no Jardim Caraíba, zona sul de Uberlândia. Nossa, mas esse viaduto tá atrasado, hein? Achei que já tava entregue esse viaduto, gente. Até hoje. Aqui, esse viaduto aqui eu achei que... pensei, ah, já vai estar entregue, né? Pararam as obras, velho. E aqui não tá atravessando pra Rua dos Vinhedos, tá? Atravessa ou não? Onde que atravessa? Hã? Pode? Não. Olha.
sei que não pode. Como que não pode? Aí que lindo, ó. Aí, pessoal, isso é Zona Sul. Avenida dos Vinhedos. Pessoal, é uma área nobre de Uberlândia, viu? E hoje, tarde chuvosa, vamos dar uma entradinha aqui. Olha aí, paradão, domingão, pouco movimento. Jardim das Acácias, Uberlândia, Minas Gerais. Uma área super nobre aqui de Uberlândia, viu? Isso é Zona Sul. Aqui é pequenininho, é sem saída, viu? Você só vai dar a voltinha. Não é, dando contorno lá. Olha aí. Parado domingo, né? Condomínio Torres do Sul. Não é. Aqui sim, ó. Lugar que cresce, viu? Olha aí. É porque hoje é domingo, mas meio de semana aqui o que se ouve é barulho de construção. Betoneira, furadeira, martelada nesses prédios aí em construção, ó. Pensa num lugar legal, viu? Óbvio, não é para qualquer um, né? Tem seu preço. Mas é legal. Imagina a visão lá de cima desses prédios, hein? Imagina. O cara passeando com seu cãozinho. Mas aqui o preço não é para qualquer um, viu? Que é o nome aqui, bem? Jardim das Acácias. Jardim das Acácias. Aqui tem continuação do bairro ali na frente, mas aqui é um condomínio fechado. É, é um condomínio. Torres do Sul. Aqui onde tá as torres, Torre Sul, que é esses prédios aqui, ó. Aqui é o Triade, condomínio de Triade, e ali tem um shopping. Vamos entrar dentro do shopping só para registrar? Tem um shoppingzinho aqui. É um mini shopping, tem sim. Aqui é um shopping. Só tem um mercado, umas lojinhas fechadas. Fazer um registro que tem pouco movimento. Paradão, ué, pra. Como é que é o nome desse shopping? Pátio Vinhedos. Pátio Vinhedos é o nome do shopping. Mas tá pouco movimento, né? Pra fim de ano, domingão.
quase sem movimento aqui no Pátio Vinhedos. Igual o Pátio Sabiá, que é Pátio Vinhedos. É, tem muito aqui essas coisas de pátio. Tem o Pátio Sabiá lá na zona... Lá pra baixo. Na zona sudeste tem o Pátio Sabiá. Aqui é Pátio Vinhedos. Eu acho que por conta da rua Vinhedos que fica ali, né? Mas assim, o shopping... As lojas todas fechadas, não entendo. Pleno domingo. Eu acho que não é bem um shopping, não, que senão tava as lojas abertas, né, bem? Mini shopping. É, um mini shopping, né? Shoppingzinho, então. Mas as lojas fechadas. Me surpreendeu isso, as lojas fechadas. Estranho. Acessando então a Avenida Vinhedo. Novamente nós na Avenida Vinhedo. Tamanho desse prédio aí, todo espelhado. Agora vamos lá no Jardim Caraíba. Vamos lá de novo, pegar para o lado do Jardim Caraíba. É, mais na frente. Lá onde tem Hospital Municipal. Vamos lá ver como que tá o movimento por lá. Vem comigo. Aqui o nome da rua. Rua Rafael Marino Neto. A rua do Hospital Municipal. UMC. Tarde chuvosa aqui, tempo nublado, tempo fechado. Margonari, essa é a Alameda Paulina Margonari, que é a rua da faculdade UNA. Aquele prédio lá na frente com aquele nome vermelho lá em cima é a faculdade UNA. Isso aí, ó. Do nosso lado direito aqui, esquerdo, perdão, do nosso lado esquerdo, UNA, Uberlândia, é uma faculdade, né, bem? Aqui, ó, UNA, Uberlândia, faculdade. Então, vamos lá ver do outro lado o que tem de bom lá também. Alameda Saúl Afonso da Silva. Barulho.
ar-condicionado ali. Tá vendo aí? Esse barulhão aí, gente, era o ar-condicionado. E aqui... ver o que que tem de bom lá dentro. Essa bexiga então? Ah, então não dá isso aqui. É, tenho sem parar, mas nem sempre funciona. Tá lotado aqui, tá tendo... Uberlândia Shopping. Tá tendo um evento ali, pessoal, e tá lotado o estacionamento. Eu rodei, rodei, não achei um lugar para estacionar. Até precisava ir ali no shopping, mas não vai dar. Tá tendo um evento dentro do shopping e aí tá essa loucura aqui. Pois é, o que que vai acontecer? Vai acabar que vai dar o tempo limite do estacionamento. Aí a gente nem estacionou, nem foi no shopping e arrisca ter que pagar o estacionamento por conta desse engarrafamento aqui na saída.
tem essas complicações, viu? Oh, mal hora que entrei aqui, viu? Para o carro aqui, mano. Pra sair. Sai de esquerda. É. Tá, eu não estacionei, não tem estacionamento. Você quer vagas? Não, se a hora que eu sair, isso aqui extrapolou o tempo. Você tem 15 minutos de tolerância. E se ultrapassou? Já era, né? Paga, né? Tem que ver com a central, que você consegue verificar pro senhor. Então, dá 15, tá? Mas eu acho que não vai dar os 15 minutos, não. Rapaz, que movimento aqui dentro, hein? E aí, pessoal, tá tudo registrado. Eu vou deixar o vídeo aí, que é pro povo saber o que que é Uberlândia. Vamos no shopping, vamos. Não tem lugar para estacionar, não. Pessoal, a partir daqui eu tive que tirar o som ambiente, porque tava tendo um evento aí do lado e tava tocando uma música aí muito conhecida. Aí dá aquele velho problema de direitos autorais. Mas deu certo passar na cancela aí, não tinha atingido os 15 minutos, né? Então eu passei o cartão aí, porque o sem parar não funcionou, e aí eu tive que tirar o cartãozinho. Passei o cartão, deu certo aí o limite de 15 minutos, né? Se passasse dos 15 minutos, teria que pagar o estacionamento, mesmo sem ter estacionado. A partir daqui, som ambiente. Acionando som ambiente. Olha o pé d'água, gente, que tá vindo ali. Avenida Lindormira Borges do Nascimento. Como que é o nome da avenida? Lindormira Borges do Nascimento. Ah, entendido. Rapaz, o estacionamento tá tudo lotado. Tem vento dentro. É. Tem vaga nenhuma ali dentro. Um monte de gente entrando e saindo. Tá tendo um evento ali dentro, uma música, um show, não sei. Tá lotado lá dentro. Isso é zona sul. Zona sul de Uberlândia, gente. Vamos conhecer mais? Vamos. Ah, eu vou entrar ali e fazer questão de mostrar aquele condomínio ali. Como é que é o nome desse condomínio aí, rapaz? Tem... Espaço Único. Espaço? Espaço Único. Espaço Único é o nome deste condomínio. Olha lá. Espaço Único. Único. É único mesmo, olha lá. A placa ali, ó. Essa placa aí, ó. Espaço Único. É um condomínio. Na zona sul. E aqui, acho que esse rolê já tá ficando muito esticado. E segue obras aqui, é obra para todo lado. Aqui cada semana que você vem tá do jeito. É, o trânsito aqui é isso, vocês viram? O que o cara fez ali? Agora ali, bem, já é... Ih, lá na frente chuva. Aqui já é... Shopping Park, não? É. Do lado, aqui pra cima é Gávea Sul, lá na frente Shopping Park. Ah, eu vou descer ali e mostrar o aquele clube ali, bem. O Caça Pepsi?
Caça e Pesca, isso mesmo, acessando Caça e Pesca, vem comigo. Vamos ver se ela vai aguentar aí, já tá quente pra caramba. Gente, mas tá vindo um pé d'água ali. Aí, pessoal, aqui já é, creio eu, que Shopping Parque. É meu lado. Hã? Não, aqui é aqui do lado esquerdo, Gávea Sul. Lado esquerdo, Gávea Sul. Até naquela rotatória. Depois, do lado esquerdo é Parque dos IP2. Olha, Parque dos IP2. Tá ali na internet, né? Parque lá pra cima. É, o Shopping Parque é bem pra frente. Então a mulher já tá explicando aí. Aqui, ó, Varanda Sul, esse condomínio à nossa direita. E seguindo reto, a gente sai no Clube Caça e Pesca. Vamos até lá? Vem comigo. Pessoal, aqui do nosso lado esquerdo, Palácio dos Cristais. Palácio dos Cristais, né? Vou ali fazer um vídeo. Aqui, pessoal, Palácio de Cristal. Olha que legal. É uma casa de eventos, né? Vários eventos são realizados aqui. Olha que lugar legal. Eu já trouxe meu filho várias vezes aqui nesses em eventos aqui, ó. Palácio de Cristal. Lugar bonito, viu? E lá embaixo, Clube Caça e Pesca. Então é isso. Fica o registro aqui, ó. Lugar bonito. Achei que merecia esse registro. Olha que legal. Palácio de Cristal. Vamos até ali embaixo, no Clube Caça e Pesca. Vem comigo. Então, pessoal, ali embaixo, ó, aquelas torres que você vê lá embaixo, ó, ali, ó, já é o Clube Itororó de Uberlândia. Clube Itororó, famoso Caça e Pesca de Uberlândia. Aí, casa de eventos, as palmeiras lindas, canto dos pássaros, rapaz, tá vindo um pé d'água. Pessoal, aqui do nosso lado direito, nesse galpão que você vê aí, já é a ABB, Associação Banco Brasil. Atlética do Banco Brasil. Hã? Associação Atlética do Banco do Brasil, a ABB. Aqui, ó. Associação Atlética do Banco do Brasil. E ali embaixo, Clube Caça e Pesca. Não sei se a gente pode entrar. Creio que não, né? Hã? Não, tá fechado. O acesso está fechado. É, pela hora também tá fechado. Então vamos embora. Isso é a zona sul de Uberlândia. É, muitas chácaras aqui pro nosso lado direito. O sino da mulher tava falhando.
Isso é Uberlândia. Isso é Triângulo Mineiro. Aqui também é outra casa de eventos, ó. Aqui também, pessoal, outra casa de eventos aqui, é o que mais tem pra cá, ó. Eu não lembro o nome, eu vou ver aí. Ah, o Castelo Eventos. Castelo Eventos, é aqui, ó. Castelli. Castelli Eventos. É aqui. Castelli Eventos. Música.